Thank you.
fiéis do presidente Ricardo Teixeira, de que todo brasileiro veja de perto a Copa FIFA. Thank you.
Gracias.
Tamo junto. Só bota o São correndo. A porta. Tá pra trás? Então, por favor, vamos para o outro, pode sair de forma. Guarda o material, agora vamos lá. Dentro do parlamento completo. Ok? Parlamento completo, tá bom? Olha, vai ser liberado o trânsito, tá certo? Então, baixa aí. Agora eu vou falar.
Sobre o calendário da banda a partir da próxima semana. Tá certo? Então, amanhã a gente passa todos os informes sobre o calendário da banda na outra semana, porque essa semana agora é o colégio vai estar entregue ao TRE. Ok? Vai, Rio! Corre, Rio! Eu tô passando isso, mas...
valeu não, que eu não segurei a taça do Penta, não. Procura ver qual é o local limpo. Quem mandava? Coloca o uniforme de qualquer jeito, logo de todo jeito, ou seja, se a gente não zerar, quer dizer, a gente não vai ter nada de jeito. Uma das coisas que a gente precisa fazer é essa aí. Amanhã, após o ensaio, a gente vai estar com tudo necessário para o que vai ser daqui para frente. Eu já conhecia. Hoje eu vou fazer isso. A banda, volta aí. É quando é bolo cedo, o senador da gente. Proibido de dar vagabundo. Por quê? Você tá filmando. Então o documentário está incompleto. É, eu tô não são filmados R$ 4. O maior, o cara que leva mais vai acabar. A cara dele, olha a cara do maior. Ele gosta, ele gosta. Ele ama levar o vagabundo. A cara peladeira. Vai, vai. De volta. Xinha Cachaceiro, rapaz do Vacaval. Você que é Vogran, cara de choquito. Cara de cavalo aqui. Enio Picuí. Apresenta agora já o restante, Picuí. Se apresenta primeiro. Se apresenta o nosso companheiro Gedeão, cara de pé de pano, cara de cavalo. Vindo diretamente do Só Cintura, Jardel, Cudes. Cusis Florescentes, Carlinho dos Materiais de Construção, Carlinho Rosendo, Apelão, eu, Correia, Apelão, aqui quero propaganda da banda aqui, modelo aqui, e nosso candidato a presidente, quem bate cartão não vota em passão, vota em Camarinha! Uma vitória! Prometo um monte de vagabundo com o novato! Só proposta, bota pra Não, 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 não,
Vai filmar. Tá filmando. Dona Francisca! Dona Francisca vai ver isso aí. Me agrediram. Leva agora que agora é pesado. Leva, mano. Tira ali pra ela. Tá, vai.